Vou fazer um fundo musical aqui. Gente, a gente tá Olha, com essa figura aqui. Eu vou fazer um fundinho musical para você imitar meu grande amigo, uma das pessoas que eu tenho muita saudade, que eu conheci pessoalmente, chama-se Ariano Suassuna. Então, eu vou fazer um fundo musical aqui, só para ver como é que fica. Aí tu te inspira. Vá. Olha, veja uma coisa. Tá muito certo. Você pode ser o cão e se virar da besta fera. Você pode ser a pantera que assombra o lampião. Pode ser Sansão, ter força igualmente ao trem e rodar igualzinho a um pneu. Agora, nunca diga pra ninguém que você recita mais do que eu, não é?